Aí o controle
Vai na parabola que tá indo a 1.112. Vai agora, vai entrar no JP Supermercado.
aqui faz a palavra da JB, o programa só olhando pra quem é fragão, esperando que a gente seja feliz, a gente seja feliz, aí o balão menino, entra pra receber, a bandeira pra titular e o hino da vitória! Excelente forma, Marcelo Fogão. Ele que vem da cidade de Anastácio, Marcelo Fogão.